Bom dia, sejam muito bem-vindos, bem-vindas. Estamos celebrando hoje, 30 de agosto, o dia do ex-aluno, ex-aluna do Instituto Ivoti. E o fazemos através deste culto que neste ano acontece de uma forma diferente, não presencial, mas chegando até vocês virtualmente. Quem vos traz a saudação nesta manhã é o presidente da Associação dos Ex-Alunos do Instituto Ivoti, professor Gerson Emster, e também o diretor-geral do Instituto Ivoti, professor Everton Augustin. Bom dia, amigas, amigos, colegas do Instituto Ivoti. É com muito prazer que nós estamos hoje celebrando esse culto, especialmente para vocês e para o nosso Instituto Ivoti. Esse ano dessa forma diferente, virtual, mas nós queremos que vocês se sintam em casa, acolhidos neste momento. Que vocês estejam em pensamentos com os colegas de vocês e com a nossa instituição. Infelizmente não podemos estar aqui juntos pela primeira vez em todos esses anos de encontro. Estamos à distância. Nós, como associação, estamos tentando manter as nossas relações e os nossos contatos através dos meios digitais, através da nossa página no Facebook, do Instagram, reativando muitos contatos de e-mail, para manter a chama acesa na memória de vocês, de manterem as relações e o afeto por essa instituição. Prometemos e queremos desafiá-los para que em 2021 a gente realmente possa estar novamente juntos aqui em Ivoti, quando os IPs florescerem, para podermos nos abraçar e manter acesa a chama dessa instituição. Por favor, motivem seus colegas, mantenham contato com a escola, estejam sempre ligados com a vida dessa instituição que foi significativa na vida de vocês. É com muita alegria que a gente está fazendo esse culto e com uma intenção de estar com vocês hoje, que vocês estejam em pensamento com a instituição e com os colegas durante esse culto. Um grande abraço e agora eu convido o professor Everton, diretor do Instituto Ivoti, para fazer a sua saudação. Obrigado, professor Gerson. Eu quero aproveitar esse momento tão especial, no momento em que os IPs ainda estão florindo, porque a florada começou bastante cedo nesse ano. Quero aproveitar esse momento e, com essa beleza toda, saudar todos os nossos alunos e nossos sempre alunos. Nós estamos em 2020, vivendo 111 anos do Instituto Ivoti. Nesses seus 111 anos, nós temos um ano totalmente diferente. Um ano que exigiu muita adaptação, que exigiu inclusive que nós não pudéssemos estar juntos fisicamente, o que não quer dizer que nós estamos distantes. Nós estamos juntos. Penso que, graças a todos esses meios que nos permitem comunicação, que nos permitem proximidade, que nos permite interação, que permite inclusive que o Instituto Ivoti cumpra o seu papel de estar presente, seus alunos que não podem, por uma questão de saúde, por uma questão de preservação de vida, estar no nosso ambiente. Assim, nós estamos aqui hoje na Igreja da Comunidade Evangélica Trindade de Ivoti, onde costumeiramente no último domingo do mês de agosto nós nos encontramos. Nós estamos aqui para transmitir a todos o desejo de que o nosso encontro ele se multiplique
se todos não cabem nessa igreja, então que a gente, por meio dessas tecnologias, por meio do nosso desejo e do nosso objetivo, chegue à casa de cada um e de cada uma de vocês, queridos e queridas, ex-alunos, ex-alunas, e volto a dizer, sempre alunos. Porque esse é o espírito que nos cunhou como egressos dessa instituição. Nós seremos eternamente aprendentes. E posso dizer que esse ano nos fez aprender muito no sentido de escola, no trabalho pedagógico. Com certeza nós teremos muita tecnologia agregada, muito conhecimento agregado a essa maneira de conduzir os nossos trabalhos daqui por diante, quando a presencialidade voltar a ser um fato. Fica um abraço bastante grande, bastante apertado, na maneira como o Covid nos permite. Fiquem bem, permaneçam em saúde e lembrem sempre dessa escola importante que fez e faz parte da vida de todos nós. Muito obrigado pela atenção. A palavra bíblica que nos acolhe é do profeta Jeremias, capítulo 15, versículo 16, que diz: Ó Senhor, eu sou teu, e por isso as tuas palavras encheram o meu coração de alegria e de felicidade. O encontro com Deus é sempre motivo de muita alegria para todos nós. É Ele quem nos convida para juntos partilharmos. Irmanados pela fé, mesmo distantes fisicamente, nos abraçamos e sentimos a presença de Deus em nossa vida. Como ex-alunos, somos sempre alunos. Buscamos estar juntos, fortalecendo vínculos que nem mesmo a distância será capaz de desfazer. Hoje vivemos uma experiência imposta pela pandemia do coronavírus, que deu novo rumo ao nosso pensar e agir. Mas há algo que não mudou. Deus continua conosco, em meio às adversidades, presente em cada momento de nossa vida. Por isso, como o profeta, a nossa fé nos leva a dizer: Ó Senhor, eu sou teu. Por isso, as tuas palavras encheram o meu coração de alegria e de felicidade. É com muita gratidão que nos colocamos diante de Deus por ter nos conduzido até aqui. Ex-alunos, alunos, familiares, professores, colaboradores, enfim, todos que nos acompanham, sigam conosco. É o próprio Deus que nos convida para celebrar a dádiva da vida. Amém. Na música, os professores da Camerata, Ascarte Instituto Iboti, Mônia Cote, Ademar Schmidt, Caroline Lutz, Isabel Wipke, Mônica Cardoso, Márcio Fisch de Oliveira, Manuela Lampert e o diretor Everton Augustin. Santificador, não se limita em esforços e formas para nos alcançar. É por isso que neste 13º domingo após Pentecostes estamos reunidos em nome do Trino Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.
como filhos e filhas deste Deus, irmãos e irmãs na fé, temos um caminho em nossa vida, mas como pessoas, seres humanos que somos, muitas vezes dele nos afastamos, seguindo outras direções. Por isso, queremos confessar nossas falhas diante do Senhor da vida. Amado Deus, abrimos agora nossos corações e mentes para que Tu nos acolhas em nossas falhas, pois sabemos que não há igual amor àquele que Tu nos deste conhecer em Teu Filho Jesus Cristo. Por Tua misericórdia, pedimos, perdoa-nos em nossa fraqueza, quando pecamos ao nos afastarmos de Ti, agindo segundo a nossa vontade, prejudicando a nós mesmos, ao nosso próximo e à Tua criação. Perdoa-nos quando somos insensíveis com as pessoas que sofrem neste tempo, diante das suas dores e das suas necessidades. Perdoa-nos por nossas omissões, nossos pensamentos, nossas palavras, nossos gestos, quando não encontram amparo em Tua verdade e em Tua vontade. Por isso, querido Deus, humildemente pedimos, tem Senhor piedade. Confessamos os nossos pecados a Deus. Ele cumprirá a sua promessa e fará o que é certo. Ele perdoará os nossos pecados e nos limpará de toda a maldade. Como ministro ordenado na Igreja de Cristo, vos anuncio o perdão de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Gratos por este Deus misericordioso, como seus filhos e filhas, o louvamos. Glória a Deus nas alturas. Convido para um momento de oração. Querido Deus, agradecemos por estarmos neste dia compartilhando deste encontro alusivo aos ex-alunos do Instituto Ivoti, ainda que distantes, mas juntos em pensamento. Que seja esta uma oportunidade para afirmarmos a nossa fé em Ti e reafirmarmos o nosso desejo de encontro, por ora impossibilitado pelas circunstâncias. Somos imensamente gratos por nos acompanhar e nos orientar através da Tua Palavra, que nos fortalece e que nos faz perceber o Teu amor por nós. Que possamos sempre buscar esperança aos nossos dias em Ti. Assim oramos em Cristo, nosso Senhor e Salvador. Amém. Chama a gente pra um momento novo, de caminhar junto com seu povo. É hora de proclamar o que nada mais. Sozinho, isolado, ninguém é capaz. Por isso vem, entra na roda com a gente também. Por isso vem, entra na roda com a gente também. Você é muito importante.
de isolação. É necessário unir o cordão, por isso vem, entra na roda com a gente também. Você é muito importante, por isso vem. A força que hoje faz brotar a vida, atua em nós pela sua graça. É Deus que nos convida pra trabalhar, o amor repartir e as forças juntar. Por isso vem, entra na roda com a gente também. Você é muito importante, por isso vem, entra na roda com a gente também. Você é muito importante. Ouvirmos a leitura do Salmo 26, os versículos 1 até 8. Ó Senhor Deus, declara que estou inocente, pois faço o que é certo e confio inteiramente em Ti. Examina-me e põe-me à prova, ó Senhor. Julga os meus desejos e os meus pensamentos, pois o Teu amor me guia e a Tua verdade sempre me orienta. Eu não ando na companhia de gente falsa e não vivo com hipócritas. Não me ajunto com os perversos e não ando com os maus. Ó Senhor Deus, lavo as mãos para mostrar que estou inocente. Ando em volta do Teu altar, junto com os que Te adoram, cantando um hino de gratidão e falando das Tuas obras maravilhosas. Ó Senhor Deus, eu amo a casa onde vives, o lugar onde está presente a Tua glória. Nós queremos também aclamar o Santo Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, assim o fazemos através do Aleluia. Versículos 21 até 28. Daí em diante, Jesus começou a dizer claramente aos discípulos: eu preciso ir para Jerusalém, e ali os líderes judeus, os chefes dos sacerdotes e os mestres da lei farão com que eu sofra muito. Eu serei morto e no terceiro dia serei ressuscitado. Então Pedro o levou para um lado e começou a repreendê-lo, dizendo: que Deus não permita, isso nunca vai acontecer com o Senhor. Jesus virou-se e disse a Pedro: saia da minha frente, Satanás. Você é como uma pedra no meu caminho para fazer com que eu tropece, pois está pensando como um ser humano pensa e não como Deus pensa. E Jesus disse aos discípulos: se alguém quer ser meu seguidor, esqueça os seus próprios interesses, esteja pronto para morrer como eu vou morrer e me acompanhe. Pois quem põe os seus próprios interesses em primeiro lugar nunca terá a vida verdadeira. Mas quem esquece a si mesmo por minha causa, terá a vida verdadeira. O que adianta alguém ganhar o mundo inteiro, mas perder a vida verdadeira? Pois não há nada que poderá pagar para ter de volta esta vida.
pois o Filho do Homem virá na glória do seu Pai com os seus anjos e então recompensará cada um de acordo com o que fez. Eu afirmo a vocês que isto é verdade. Estão aqui algumas pessoas que não morrerão antes de verem o Filho do Homem vir como rei. Palavra do Senhor. Louvado sejas, Cristo. A graça e a paz de nosso Senhor esteja com cada um e cada uma de vocês. Amém. Estimados irmãos e irmãs em Cristo, que tempos são estes que estamos vivendo, não é mesmo? De uma hora para outra, as coisas mudaram. Nós tivemos que mudar e todos sentimos os efeitos destas mudanças. Falaremos de 2020 por muitas décadas. Muito provavelmente, nossos descendentes falarão por séculos. O tempo de agora será motivo para pesquisas, para estudos, através dos quais as futuras gerações tomarão por base as nossas ações coletivas ou individuais, para possíveis aprendizados ou para perceber os nossos erros. Assim como nós falamos de outras situações, também em épocas passadas. Ainda não sabemos se, como sociedade, e certos de algumas mudanças, seguiremos melhores para um novo momento. Mas um chamado à reflexão, um necessário olhar para a vida, está posto. Fato é que a pandemia nos trouxe à luz de uma nova realidade. Mostrou que os nossos planos não dependem exclusivamente de nós, que as nossas prioridades e necessidades podem ser bem outras daquelas que imaginamos, que a nossa vida não está nas mãos de Deus, que é possível todos, em todos os lugares, se tornarem sujeitos de uma história comum contada de inúmeras formas. Mais uma vez, nos damos conta de que a grandiosa vida humana, neste caso, pela imposição de um vírus invisível aos nossos olhos, irracional, incógnito para a nossa lógica, precisou se submeter a ponto de sofrer enormes transformações à sua volta. É por isso também que estamos vivendo o dia do ex-aluno, de uma maneira diferente. O encontro presencial não está acontecendo. Não imaginávamos que assim pudesse ser há alguns meses. Hoje, esperamos um novo tempo que certamente virá. E com ele, afirmamos a esperança de novas possibilidades. É para esse contexto que também fala o nosso texto de hoje no Evangelho de Mateus. Num primeiro momento, sobre um anúncio de Jesus
aos discípulos e, em seguida, sobre aqueles que o querem seguir. São dois momentos que, de certa forma, descrevem um antes e um depois. Jesus conta aos discípulos sobre algo que, inevitavelmente, lhe sucederá. Por mais que ele seja o Mestre em quem os discípulos colocam a sua confiança e o seguem, sobre quem afirmam como Pedro: o Senhor é o Messias, o Filho do Deus vivo. Por mais que ele tenha feito curas, milagres, trazido dignidade às pessoas, ensinado às multidões, por mais que tenha sido contrário aos poderes que exploravam e causavam injustiças, que tenha sido exemplo mostrando um caminho diferente ao promover a paz, a justiça, a liberdade, e que tenha sido ele obediente ao Pai como Filho de Deus, ainda assim haveria de passar por sofrimento e pela morte. Como poderia, questionam os discípulos, até negando esta possibilidade. Um detalhe naquele momento talvez tenha passado despercebido aos ouvidos dos discípulos, justamente a parte final e mais importante da fala de Jesus, quando diz que no terceiro dia seria ressuscitado. Os discípulos ficam presos à ideia da perda, a perda de seu Senhor, e não conseguem prever o fato de que a missão de Jesus só encontra sentido pleno quando se cumpre o que dizem as Escrituras. Algo que não cabe na sua razão humana. É certo que o medo também estava presente diante da situação, mas para nós, que hoje olhamos aquele fato, compreendemos que ali está o agir de Deus, que a partir da adversidade recria o que parece não ser possível. Há semelhanças com o que estamos enfrentando hoje, mas por vezes também não conseguimos olhar além desse momento. No entanto, há esperança para quem vivencia acontecimentos naquele momento e para quem crê em Jesus Cristo ressuscitado nos tempos de hoje. Aí está a nossa esperança por novos tempos. Apesar de sermos obrigados a viver as experiências que estamos vivendo, a quarentena pela qual estamos passando é uma espécie de quaresma, à espera da Páscoa que certamente virá, porque confiamos no Deus da vida, que não nos abandona, que cria novas possibilidades, que estabelece novos rumos na história que agora é difícil de ser imaginada. É por isso que seguir em frente é o caminho, mas não qualquer caminho. Com dúvidas humanas, sim, mas com a certeza da fé que Deus nos dá. Um caminho sem as pedras que nos fazem tropeçar quando queremos e precisamos ver adiante, enxergar o Cristo que nos espera e nos motiva a segui-lo. Pois é nele que está a vida verdadeira, que nos exime de olhar apenas para os nossos próprios planos, tentando dizer que tudo está no nosso controle, quando de fato não está. Há consequências para quem confessa esta fé em Cristo. Sim, há. Para os discípulos, não era novidade que seguir Jesus poderia trazer consequências um tanto quanto dramáticas. Nós não estamos livres disso. O anúncio que Jesus estava fazendo aos seus discípulos não era novidade, mas havia dificuldade em assumir o comprometimento quando se confessa esta fé em Jesus. É por isso que ele é radical ao dizer: se alguém quer ser meu seguidor, esqueça seus próprios interesses, esteja pronto para morrer como eu vou morrer e me acompanhe. Talvez o dito de Jesus nos assuste, mas ser seguidor ou seguidora de Jesus não é tarefa fácil.
Jesus não disse que seria. No entanto, as ações de Jesus nos ajudam a compreender as possibilidades da nossa vida e aquilo que dela decorre, em meio a tudo aquilo que vivemos. Certamente, vale a pena seguir os passos do Mestre Jesus. Vamos perceber, sim, que é possível nos abraçarmos, mesmo à distância. Existe algo que nos dá maior alegria e sentido na vida do que fazer o que Jesus nos ensinou? Mais felizes e mais humanos certamente nos sentiremos toda vez que pudermos estar ao lado de pessoas nas mais diversas situações. Em meio às dificuldades que são parte da vida, como no sofrimento que a pandemia nos impõe, há chance de muito aprendizado, de sermos, por exemplo, mais humanos com as pessoas à nossa volta, que é a grande lição de vida que Jesus nos dá. É assim que promovemos a paz e dias melhores para todos. Se lançarmos hoje sementes de esperança, de solidariedade, à luz de nossa ansiedade que tudo passe, estaremos nos preparando para algo novo, no caminho da vida verdadeira apresentada por Cristo. Em 2020, Deus continua conosco, nos mostrando caminhos, nos ensinando novos jeitos de abraçar. Nossa recompensa será de estar com Deus na eternidade, através da promessa da ressurreição em Cristo, de novos céus e de nova terra. Nas sementes lançadas hoje, num ainda inverno, está contida a esperança num futuro para o qual nos dirigimos e que ainda irá desabrochar, fazendo desta uma nova realidade. Nisso cremos. Importa assumir com alegria, perseverança e gratidão as consequências que derivam da nossa fé. Amém. Nós queremos confessar a nossa fé através das palavras do Credo Apostólico. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu Filho unigênito, nosso Senhor, o qual foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu ao mundo dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu ao céu e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde virá para julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Cristã, a comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição do corpo e na vida eterna. Amém. Thank you.
Neste momento final de nossa celebração, queremos compartilhar de alguns comunicados. Lembrando que no sábado, dia 22, o Instituto Ivoti e a ARCSEI realizaram junto à comunidade escolar uma ação solidária na forma de drive-thru, com doação de alimentos e produtos de limpeza em prol das entidades Comitê da Fome e Hospital São José de Ivoti. Nossa gratidão a todos os envolvidos e que os mais de 700 quilos arrecadados possam ajudar no importante trabalho destas instituições. Queremos agradecer a todos os musicistas que abrilhantaram este momento de celebração através da música, à comunidade evangélica Trindade pela disponibilidade do templo para a realização deste culto. Nosso muito obrigado a todos que estão nos acompanhando através desta transmissão e de forma bem especial a todos os ex-alunos, ex-alunas do Instituto Ivoti. O nosso forte abraço. Esperamos ver todos vocês presencialmente em 2021, quando planejamos realizar um grande encontro, também com homenagens às turmas que não puderam se encontrar neste ano. Deixamos hoje os nossos parabéns às turmas jubilares em 2020. Assim, eu convido para termos um momento de oração. Nos colocamos diante de nosso Deus. Bondoso Deus, te agradecemos por tua palavra e por tuas ações em nosso favor. Que possamos encontrar sempre o caminho da vida em meio às adversidades e sair delas melhores e mais fortes no caminho da fé. Que possamos estar ao lado de tantas pessoas que sofrem em meio à pandemia e pelos mais diversos motivos. Que tu sejas consolo e esperança. Somos gratos por celebrarmos contigo o dia dos ex-alunos do Instituto Ivoti. Esteja com cada um e cada uma em sua caminhada de fé. Juntos intercedemos pela Igreja para que seja ela sempre sinal do teu reino entre nós. Senhor Deus, que possamos anunciar a tua verdade como os teus discípulos, com vistas a uma nova realidade. Por teu Filho Jesus Cristo, que nos ensinou a orar. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Assim vos abençoe o Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Ide na paz do Senhor. Vamos todos e que possamos a Ele servir com imensa alegria. Amém. Um grande abraço e abençoados dias a cada um e cada uma de vocês. Amém. Thank you.